dança, velha, dança! Ei, Nancy! Olha o bico de papagaio! Todos os sábados, às 21 horas, você curte o melhor dos flashbacks, música velha de todos os tempos, aqui no Mistureba Disco Club! É surda essa velha, eu disse flashback! Rádio Mistureba Online, onde as velhas se encontram, não os amigos se encontram! Todos os sábados, você curte o melhor dos flashbacks, aqui no Mistureba Disco Club, às 9 da noite, Mistureba Online, onde os amigos se encontram. Je vais, je vais et je viens. Você é muito indecente, hein? É um bando de patifes é que tem nesse estúdio. Mistureba, onde os amigos se encontram.